Olá meus amigos, tem alguns minutos que eu acabei de postar um vídeo aqui no canal da lavadora Brastemp BWK11 e quem não assistiu e puder colaborar lá com os comentários, eu estarei colocando aqui, é só clicar nesse card que vai aparecer aqui em cima, vai lá e dê uma ajuda lá ao nosso amigo técnico que está contando com vocês aí. Mas pessoal, um aluno do curso aqui da Tempermac resolveu um problema de uma lavadora e pediu para que eu compartilhasse aí com vocês. Na realidade, eu pedi para ele se podia compartilhar esse vídeo aí para vocês, num problema que ele resolveu. O cliente ficou feliz da vida, ele fez um trabalho que o cliente adorou bastante, porque ele foi honesto com o cliente economizou aí um bom dinheiro e com certeza esse cliente vai ser fiel sempre a esse técnico, ok? Então, olha só, ele só filmou um trecho ali da lavadora, né? Mas o mais importante aqui é o barulho. Escutem isso, pessoal. Parecendo uma pipoqueira, né? Não vou estender mais o vídeo, bom, vocês já ouviram aqui. Então, meus amigos, após a vinheta eu vou dizer para vocês qual o problema, ok? Então, vamos lá. Toca a vinheta aí. Meus amigos, o problema é este aqui que vocês estão vendo na foto. E isso mesmo, era um parafuso que provavelmente caiu do bolso de alguma roupa, foi parar lá entre o tanque e o cesto, causando todo esse barulho aí. Ele foi lá, desmontou a lavadora, tirou inclusive foto lá do parafuso e passou lá pro pessoal do grupo do curso lá da Tempermac. Ok, meus amigos? Então fiquem atentos, porque por que eu passei isso? Gente, isso não é uma coisa rara de acontecer. Sempre tem objetos metálicos que saem da roupa do cliente, né? Vai parar entre o tanque e o cesto, causando aí os mais diversos tipos de barulho. E às vezes a gente pensa, caramba, isso é algum problema na transmissão, deve ser um defeito complicado, e muitas das vezes não é. Certo, pessoal? Muito obrigado para todo mundo. Quem puder dar o like aí e ajudar o nosso canal, fico muito agradecido. Deixem, eu só queria saber de vocês, já pegaram lavadora com algum objeto que vocês, quando desmontaram, encontraram alguma coisa ali dentro, no tanque? Moeda, alguma coisa assim? Deixem nos comentários que tipo de objeto vocês acharam aí fazendo reparo em lavadora. Ok, pessoal? Muito obrigado. Vamos até o próximo vídeo. Não esqueça de ajudar nosso amigo lá do vídeo passado, ok? Da BWK11. Pessoal, muito obrigado. Até o próximo vídeo.